Início do mais um vlog aqui nesse canal. Não liguem a zona do meu quarto, tá? Meu quarto tá bem bagunçado hoje. Olha só com quem nós estamos aqui. Com o meu Duque. Boa tarde. Boa tarde. E hoje, gente, é o dia do Duque tomar a vacininha dele. Porque ele ainda não pode passear, nada disso, por conta das vacinações, que ele ainda não tá com as vacinações em dia. Ele vai tomar a vacina lá pelas 6:30 da tarde, agora são 3 horas da tarde, e ele já tá aqui, ó. Olha, olha, tenta rasgar a calça da mãe, tenta me humilhar a todo custo, sabe, gente, que tá difícil. Meu quarto, gente, tá uma repleta de uma bagunça, de uma zona total. Eu vou arrumar meu quarto, vou limpar um xixizinho que ele fez, vou dar comida pra ele, vou dar água, vou dar tudo, gente. E assim, esse vai ser meio que um vlog mesmo do primeiro dia que ele vai tomar vacina, né? Não sei como vai ser a experiência. E é isso, gente. Não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal, ativar o sininho das notificações pra não perder nenhuma novidade. E também já ir me seguindo lá no meu Instagram, caso você ainda não me siga, que é @eucamileal. Então é isso, gente. Primeira coisa que eu vou fazer é dar água e comida pra ele. Olha só, gente, essa blusa, ela é manchada de quiboa. Ele tá com sede, que ele tá lambendo meus pés. Eu vou dar água e um pouquinho de comida pra ele também, gente, que eu dou comida pra ele 3 vezes ao dia. Ele come de manhã, de tarde, lá pra umas 3, 4 horas da tarde, e de noite. Eu divido, às vezes, de tarde, tipo, em 2 refeições. Dou 3 horas e umas 6. É a metade da refeição. Mas hoje eu vou aproveitar que eu já vou no veterinário e vou perguntar bem certinho pra ele a quantidade de ração que eu tenho que dar pra ele, porque eu não tô sabendo muito bem. Aí, como veterinário, ele já vai saber mais ou menos o que eu tenho que dar de ração pra ele. Vou colocar um pouquinho de água. Ó, ele já... Ele tomou da água. Com sede, tá com sede. E vou dar ração também, porque ele deve estar com fome, né? Dei a comida, troquei o tapetinho, ó, ele já fez xixi lá no tapetinho, dei uma limpada no quarto. E agora, gente, eu ainda tenho que gravar uma publi pro TikTok e depois organizar o meu quarto mesmo em si, né? Porque aqui eu fico em função de organizar as coisinhas dele. E aí minha cama tá um caos. Tá tudo um caos, gente, mas eu vou arrumar. Eu vou arrumar porque eu sou uma ótima garota, tá? Organizei tudo que eu precisava, Duque, não me morde! Gente, ele tá atentadíssimo, ele quer morder tudo. Enfim, já fiz tudo que eu precisava fazer. Agora eu troquei de roupa também, tô só esperando que minha mãe venha vir buscar eu e ele pra ele fazer a vacininha. Ó! E aí ele tá brincando, gente, já dormiu, acordou, já comeu, já mordeu o meu pé. E agora tá ali, ó. Vamos só ver como que vai ser a reação dele tomando essa vacina. Eu tô até nervosa, porque assim, eu tenho certeza que eu vou chorar. Mas assim, acontece, né, gente? Eu arrumei meu quarto muito por cima, assim. Primeiro que tá me dando muita dor de cabeça de novo. Ontem eu já sofri com dor de cabeça, hoje eu tô com dor de cabeça de novo. E, meu Deus, não sei o que tá acontecendo. Então eu arrumei meio por cima, sabe? Só as coisas que eu mais precisava. Nem ajeitei a cama, porque daqui a pouco eu vou deitar pra dormir de novo. Então assim, pra quê, né? Deixa eu ver se eu posso com essa criança que acha que pode com uma garrafa de água. Olha isso aqui, gente. Brincando com a garrafa de água. Ai, gente, eu não aguento esse dog. Eu não aguento. O Duque já tá pronto aqui na caixinha de transporte dele, que é onde a gente vai levar ele. Olha só, gente, ele é tão atentado. Ele morde até um negócio aqui, ó. E eu já peguei até a carteirinha de vacina dele pra gente poder ir. Então vamos, filho, passear um pouquinho, vamos? Já chegou aqui, minha mãe veio me buscar. Dá oi, mames. Oi. E nem tava gravando em 0.5 agora assim. Dá oi, mãe. Oi. Veio me buscar. Duque já tá aqui. Tô colocando o cinto pra gente poder ir. O Duque já tá aqui, ó. Filho, olha aqui, ó. Que carinha. A gente tá indo passear agora. Ele nem imagina pra onde que ele tá indo, gente. Ele pensa que ele tá indo dar um rolê. Mas vou levar ele tomar a vacina. Ô, filha, a Amanda, coitado, falou que dá pra dar umas gotinhas de dipirona pra ele depois. Pra ele não ficar chorando de dor. Que ele vai incomodar. Tem que perguntar pro veterinário. Ah, tá. Então vamos perguntar para o veterinário se dá pra dar umas gotinhas de dipirona. Porque... Ah, você tá gravando? Tô. Porque vai que dá remédio de gente pra cachorro, não pode, né? Melhor perguntar pra mais. Mas a Amanda disse que dá pra dar umas gotinhas. Enfim, gente, estamos indo. Vamos ver como é que vai ser. No final eu conto se a gente vai dar umas gotinhas de dipirona ou não. E é isso, gente. Eu tô com medo por ele. A Amanda dá nos cavalos. Mas aí cavalo é diferente de cachorro, né, mãe? Mas é animal. É diferente. E ele tá aqui, ó.
filho. Aqui, ó. Quer ir passear? É pra, tá indo passear, amor? Vou abrir a janela pra vir um ventinho aqui na carinha dele. Mal sabe ele que vai tomar vacina. O que você tá achando? Conta. Mãe, segura com amor ele. Ele não quer nem comer, não, ele já tá sentindo. Pronto, já foi. Deixa eu ver. O que aconteceu? Você tem um pacote de patê, de biscoito? Essa marca eu não quero. Em casa, gente, ele nem chorou. Foi super comportado. Mas agora eu vou arrumar a caminha dele, porque ele provavelmente deve estar sentindo muita dor. Então, vou deixar tudo bem aconchegante pra ele. E aí a gente ganhou alguns brindes. Vou mostrar pra vocês. Gente, pelo visto tem algum ser humano aqui, ó, que ele já tá super bem com a vacina, que já tá destruindo a minha bolsa da escola. Não, do que solta. Isso aqui ele consegue estragar. Solta. Ó. Gente, ele tá arregaçando a minha bolsa. Eu vou ter que tirar a bolsa daqui, porque ele não tá me deixando quieta. É. Vamos ter calma, criança. Acabou, tomou vacina ontem e já tá assim. Tomou ontem vacina, já tá destruindo tudo, meu Deus! Gente, fiquei de mostrar pra vocês, né, o que o Duque ganhou ontem tomando vacina, mas eu tava, tipo assim, muito cansada, e ele também tava meio moadinho, então não mostrei, mas vou mostrar pra vocês agora o que a gente ganhou. Eles foram muito queridos, muito atenciosos, como era a primeira vez do Duque indo lá, meu cabelo tá horrível, eu sei, não falem. Eles deram esse kitzinho aqui, ó, que eles dão pra todo filhote, quando o filhote vai a primeira vez vacinar lá com eles. E aí aqui, gente, eles deram um pacote de petisco. Ó, esse petisco aqui é pra filhotes de cookie. O Duque já comeu um e adorou. Mas é um que eu peguei ontem lá, né? Tipo, não desse pacote, porque esse pacote tá fechado. Acho que ele quer petisco. Ah! Pera que a mamãe tá gravando. E aí, tem esse aqui, ó, gente. Ganhamos esse petisco aqui. Aí também, gente, eles deram um potinho de ração pro Duque. Essa ração aqui, ó, é de salmão, frango e salmão. E aí é da Premier também. O Duque nunca comeu essa ração, gente, porque desde que o Duque chegou aqui na minha casa, ele come a mesma ração que ele veio do canil. E aí vou dar isso aqui, quando acabar a ração dele, eu vou dar essa ração aqui pra ele provar, pra ver o que ele acha dessa ração aqui. Não sei se ele vai gostar. Gente, agora falando assim sobre a vacina. O Duque, ele não chorou, mas agora ele tá assim, ó, bem amadinho. Tá vendo? Ele fica chorando porque ele quer ficar comigo na cama. Mas assim, eu acho que a reação da vacina já até passou, porque ele já tá mordendo tudo, já voltou a devorar tudo. Então assim, eu acho que ele já tá tranquilo. Fala, filho, o que tá acontecendo? Ó, olha, ó, tá vendo? Ó, já tá super bem! Mas enfim, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal. Ativar o sininho das notificações pra não perder nenhuma novidade. E também já me seguindo lá no meu Instagram, caso você ainda não me siga, que é @eucamileal. Deixe seu comentário aqui. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!